Mês dos Pais Panelão. Ofertas especiais para o paizão. Leite longa vida Quatá, R$5,99. Arroz Pato Sul, R$15,99. Óleo de soja lisa, R$6,99. Feijão carioca Cotil, R$6,79. Biscoito Danix recheado, R$2,29 para cliente mais panelão. Linguiça Sadia suína, R$13,99 o quilo. Filé de peito de frango Sadia pacote, R$15,99. Iogurte Itambé, R$6,99. Batata inglesa, R$2,99 o quilo. Morango bandeja, R$3,99. Desodorante Rexona aerosol, R$11,99. Detergente IP, R$2,29. Baixe nosso aplicativo e confira mais ofertas. Panelão Supermercados, sempre mais pra você.